Sparks, aumente a potência de força. Não adianta! Estamos presos! Não tanto quanto nós vamos estar. Um dia, explorando os arredores da cidade, descobri um super robô abandonado. Desde então, minha vida foi transformada por um misterioso poder primata. Os macacos robôs foram despertados e eu, Shiro, virei seu líder. Nosso objetivo é salvar a cidade de Shugazun das maldades do Rei Esqueleto. Super Esquadrão dos Macacos Robôs, hiperforça já ao inimigo impôs. Super Esquadrão dos Macacos Robôs, não deixa pra depois. Antauri. Sparks. Gibson. Nova. Otto. Shiro. Super Esquadrão dos Macacos Robôs, se você precisa de um herói pra lutar. Super Esquadrão dos Macacos Robôs. Foi nessa hora que ficamos dominados. Alguém sabe explicar como chegamos a isso? Meus reflexos ficaram lentos. Eu perdi a pontaria. Meus cálculos ficaram confusos. Meus sentidos estão bastante embolados. Gente, vamos esquecer como tudo aconteceu. Fúria Lazatron! Bom, minha intenção, Shiro, era identificar nossas fraquezas para sabermos o que precisamos melhorar. Não sei, não. Como líder da equipe, diria que me saí muito bem. Pois então, para aqueles que não se saíram tão bem, uma tarefa. Cada um apresentará um novo golpe de luta. Quer dizer que você não vai apresentar nenhum golpe novo? Ora, eu tenho vários deles e eles dão muito certo. Beleza, a minha mão de primata. Maneiro. Condição do prisioneiro. Submisso. Nenhuma reação a 7 ciclos. Ele acordou. Pedir reforço. Finalmente ele voltou. Otto, por favor, comece. Tá bom. Eu dei o nome de Lâmina Dupla Vertical. Muito criativo. Sparks, o que você inventou? Uma coisa que eu chamo de... Alto Giro! Excelente golpe, Sparks. Fazer o quê? É difícil superar a minha concepção. Punho rebatedor! Parte do efeito vem da surpresa. É o que parece. Gibson?
Eu dei o nome de dardos de amplificação de energia bioestática. Uhul! Que tal? Rodopio chocante! Rodopio chocante? Peraí, Otto, isso aqui não é passo de dança. Antauri, você trouxe alguma coisa pra nós? Sim, andei trabalhando numa coisa. Tá legal. Vocês querem uma apresentação? Eu tenho que mostrar. O que foi? É o escudo do mandarim. Mandarim? O que é mandarim? Não é o quê, é quem. Shiro, havia um sexto primata. Um sexto primata? Talvez seja a hora de te contar, Shiro. O mandarim foi o primeiro super-robô primata criado. De longe, o mais sagaz, inteligente e o mais forte. Era o nosso líder. Embora a nossa missão fosse proteger Shugazoon, mandarim achava pouco ser guardião. Ele queria dominar. Isso nunca deixaríamos acontecer. Como último recurso, nós o enviamos para uma prisão extraterrena. Um sexto primata? Alerta, nave hostil não identificada. Alerta! Ativar o super robô. Bombardeiro do P6, acionar. Bombardeiro do P5, acionar. Foguete da mão 4, acionar. Foguete da mão 3, acionar. Condutor de confusão mental 2, acionar. Ignição do tanque do tronco 1, acionar. Lá vamos nós. Super. Quadrão. Dois macacos. Vamos. Hiper. Porta. Já. É a cápsula de observação dos Fora da Lei, também conhecida como CESP, cela de um só prisioneiro. É ele, não é mesmo? Blindagem, carregar Lazatron, preparar para o combate. Fúria Lazatron! Você é um menino. E você é o macaco que ficou mal. Não me dá medo. Nem é minha intenção. Minha intenção é acabar com você. Ativou meu escudo. Um fedelho humano. Como isso foi possível? Só se está aprendendo a ter poder de macaco. Aprendendo? Eu já tenho. Então vai reconhecer este ataque. Grito mental primário! Mandarim. Deixe o garoto em paz. Sua luta é contra nós. Não. A minha luta contra vocês termina agora. Como eu sonhei com este momento.
quantas vezes fantasiei enquanto sonhava acordado. Sempre a mesma coisa. A aniquilação total do Super Esquadrão. Ah, infelizmente nossa reunião termina aqui. Eu tenho que conquistar uma cidade. Onde é que estão aqueles macacos? O mestre Mandarim ouve tudo. Por favor, nos perdoe, Mandarim. Ah, cadê os meus macacos? Não, a pergunta certa é... cadê meus macacos? Estão a caminho da sua nave. Por que o menino não está com eles? O nosso acordo englobava só os macacos. Eu tenho planos para o menino. Os habitantes de Shugazun se curvam. Eles tremem na nossa presença. Temos o poder do macaco. Temos que usá-lo para grandes projetos. Isso aborrece, mas sabe que falo a verdade. Por que servir a eles, se eu posso dominar todos? Quer dominar Shugazun? Ou prefere que o Rei Esqueleto domine? Eu estou preocupado com o Shiro. Ele tem fraquezas que o Mandarim pode e vai explorar. Mas Shiro é especial. A rapidez como aprendeu superou as nossas expectativas. E ele tem bom coração. O Mandarim também tinha. Não se preocupem, o garoto não tem nada a ver com ele. O golpe do punho rotativo. Você aprendeu com Nova e ela aprendeu comigo. O chute fúria do Antauri e meus irmãos ensinaram direitinho. Mas eu posso te ensinar mais, macaco sem pelo. Mandarim, mande o menino para mim. Os macacos serão seus enquanto Shugazun for minha. Foi o nosso acordo. O lugar de Shiro é ao meu lado. Como o quê? Um reflexo de si mesmo? Seu idiota insolente. Um idiota capturou os macacos robôs? Um idiota assumiu o controle desta cidade? Está me subestimando. Você está subestimando o menino. Quê? Soco trovão! Vai voltar com os macacos e com minha ajuda você vai se aprimorar para enfrentá-los. Eu não preciso de você para nada, esqueleto. Então, um presente. 5 presentes. Eu já aceitei. Alguém, por acaso, viu uns macaquinhos desse tamanho?
Mandou bem, garoto! Sabia que ia ficar com a gente! Quando a Nova te sabia, quer dizer que pelo cálculo de probabilidade, segundo seu treinamento, estatisticamente contávamos que você ia... Ia ficar com a gente! Shiro, eu tenho minhas dúvidas e... E eu prefiro ficar com vocês do que com o Mandarim. Ele só sabe falar em aprender, aprender. Talvez tenha chegado a nossa hora de ensinar. O Rei Esqueleto previu muito bem. O menino vai voltar e os macacos virão com ele. Sparks está no comando. Eles chegarão a qualquer momento. O que ele está fazendo? Ah! Não ensinei isso a ele. Hipermonstros, apareçam! Hipermonstros? Isso é que é superestimar! Hiperforça, já! Programei os hipermonstros para saberem usar os golpes dos macacos. Seus amigos não vão vencer, nem você vai. Super Esquadrão, os golpes novos, já! Lâmina dupla vertical! Alto giro! Põe o rebatedor! Dardos de amplificação! Gavesol! Tá, tudo bem. Rodopio chocante! Mega mão de primata. Desista, Mandarim. Estamos em maior número. Tem certeza? Um chipzinho que implantei no sistema de operação dos macacos robôs. Há muito tempo. O cessador de atividade. Arremesso, primata! Inventou essa agora. Esta é sua última chance, menino. Olha as pessoas lá embaixo. Você é melhor do que qualquer humano. Está enganado. Eu sou igual, exceto por um detalhe. Eu tenho 5 super macacos robôs me dando cobertura. Nós reprogramamos o tal chip há muito tempo. Você só fez reativar nosso sistema. Grito mental primata! Mandarim, agora você vai voltar a dormir. Um dia você vai se dar conta do seu valor. Mas por enquanto... Você o derrotou, Shiro. Não, nós o derrotamos. Você tem um destino. Chegou a hora de vivê-lo. Senhor do Mal, me ensine.
que eu aprendo.